Olá a todos do canal Adriano Araújo, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva, deixe seu like, aperte o sininho das notificações, também seus comentários abaixo, que é importantíssimo para o nosso canal Adriano Araújo, sempre junto e misturado, tá bom? Trazendo atualizações sobre o estado da avó Maria, né? E atualizações sobre o estado, né? E muita tristeza, né, seu Carlos? Muito triste. O Eliseu acabou de fazer a visita para o seu Carlos e ele está muito triste, né? Eu não fiz vídeo mais cedo porque infelizmente estava sem internet. Estou fazendo agora esta live, tá certo? Ao vivo para todo o Brasil e o mundo. Também quero divulgar um canal muito bom, indicado pelo nosso amigo Wai Mineiro, né? Que é a Constância de Portugal. Vou deixar o link do canal da nossa amiga Constância para vocês ir lá, se inscrever, deixar o like, fortalecer esse canal maravilhoso da nossa amiga Constância de Portugal, tá certo? Vamos ver aqui a nossa transmissão ao vivo para todo o Brasil e o mundo, trazendo notícias, né, sobre a avó Maria e atualizações. E seu Carlos, ele está muito triste, né? Está muito triste, sentindo a falta da avó Maria, né? Que é o casal de idosos isolados que infelizmente, né, sofreu um acidente, né? Ela caiu no banheiro e ela foi hospitalizada, né? Levada para o hospital, e foi muito bonito da parte do Eliseu levando a avó Maria no colo, né? Muito bacana, né? Essa parte maravilhosa que o Eliseu fez com a avó Maria. 7 pessoas chegando agora. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. 10 pessoas chegando agora. Vá deixando seu like para fortalecer o nosso canal Adriano Araújo. Também deixe seus comentários, que é importantíssimo para o nosso canal Adriano Araújo. Sempre junto e misturado, trazendo as melhores informações sobre todos os canais notícias aqui no nosso canal Adriano Araújo. Sempre junto e misturado, tá certo? E o Eliseu, ele trouxe atualizações. Seu Carlos, muito triste, né? Sentindo a falta, né, da avó Maria, né? Da dona Maria, que é a avó Maria, a vovó mais querida do Brasil e do mundo, né? Que infelizmente foi hospitalizada, foi levada para o hospital porque sofreu um acidente, né? Que ela caiu do banheiro, mas graças a Deus ela está bem, ainda está no hospital, mas seu Carlos se encontra muito triste. Galera, deixe orações para a avó Maria, tá certo? Também vá nesse canal maravilhoso da Constância, canal Constância de Portugal, esse canal maravilhoso. Vou deixar o link deste canal para vocês ir lá se inscrever, dar esse apoio maravilhoso. E também nosso amigo Wai Mineiro, para vocês ir lá se inscrever, dar essa moral a este canal maravilhoso, que é do nosso amigo também Wai Mineiro, tá certo? Se inscreva, deixe seu like, aperta o sininho das notificações e seus comentários abaixo. Depois voltamos com mais notícias aqui no nosso canal Adriano Araújo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, aquele abraço, tamo junto e misturado.